Eu me lembro que quando o presidente Jair Bolsonaro dava uma resposta mais ríspida para jornalistas, era motivo de chilique na imprensa. Principalmente se o profissional em questão fosse mulher. Jair era chamado de machista, sexista, misógino e coisas deste Jair. Mas parece que quando o personagem muda, as críticas somem. Fernando Haddad, o ministro fake da economia, em entrevista coletiva, foi questionado sobre a meta de déficit fiscal para 2024. E ao invés de responder de forma clara e objetiva, se mostrou extremamente debochado. Para uma jornalista, Haddad teve o cúmulo de dizer, abre aspas, querida, faça o seu trabalho, fecha aspas. Ora, qual é o papel do profissional da imprensa? Questionar. E Haddad insiste, abre aspas, querida, se você quiser me entender, bem. Se não quiser me entender, bem. Fecha aspas. Aliás, o querida neste caso não foi elogio, mas puro deboche. E de deboche, a ala petista entende como ninguém. Me lembro de uma situação em que Jair Bolsonaro estava no cercadinho em Brasília, revoltado. Naquele dia, podemos dizer que houve uma verdadeira batalha Bolsonaro versus imprensa. Mas por quê? Porque todo santo dia, a mídia dita tradicional nunca mostrava os feitos do governo e sempre arrumava um jeito de atacar o presidente. Tudo era motivo para falarem do Bolsonaro. Então, naquele dia, a chaleira apitou. Muitos dizem que Bolsonaro não precisava fazer aquilo. Mas eu pergunto, como você agiria se fosse difamado 24 horas por dia pela imprensa? Bolsonaro não teve um dia de paz enquanto esteve na cadeira presidencial. Agora, sabemos que 98% da grande mídia, dos jornalistas da grande mídia, são progressistas. Não nos esqueçamos da festa, choradeira e dos abraços na redação da Rede Globo quando foi anunciada a vitória de Lula na eleição de 2022. Não nos esqueçamos do sorriso de ponta a ponta de Miriam Leitão e sua trupe da Globo News, tirando selfies e mais selfies na cobertura de El Cachaceiro no dia 1º de janeiro na posse. E as inúmeras passadas de pano para aumento de impostos, falas absurdas de Lula e etc. Mas ontem, Haddad foi cínico, irônico e desrespeitoso com jornalistas e ninguém deu um ai. Por quê? Por que o silêncio da Fenage? Por que a omissão dos demais colegas? Por que todos estão calados? A classe de jornalistas não vai se levantar contra este ataque à democracia? Parece que não, né? Mas aqui também cabe um bem feito. Jornalistas que se comportaram como verdadeiros lambibotas de Lula e sua quadrilha durante a campanha eleitoral, agora sofrem as consequências daquilo que conservadores sempre alertaram. O PT não é a favor da liberdade de imprensa e sempre que tiver oportunidade, irá censurar. Podem falar que Bolsonaro era impaciente, nervoso e outras coisas, mas jamais ele impediu qualquer jornalista de realizar seu ofício. Sempre esteve à disposição para esclarecer qualquer dúvida. E quando ele não podia resolver, ligava na hora para o ministro responsável. Aliás, não sei com que autoridade Haddad manda alguém trabalhar, se ele mesmo não está fazendo isso. Este é o comportamento de quem não é capacitado para estar no Ministério da Economia. Quem copia a tese dos outros na faculdade não tem moral para cobrar nada de quem quer que seja.